Este é um momento de profunda emoção, para mim e com certeza para você também. A palavra de Deus diz em Apocalipse capítulo 2, verso 8, assim: ao anjo da igreja em Esmirna escreve: estas coisas diz o primeiro e último, que esteve morto e tornou a viver. Quem foi que esteve morto e tornou a viver? Com certeza foi Jesus Cristo, nosso Senhor. Ele morreu e ressuscitou. Para nós, a esperança é Jesus. E se Jesus está vivo, eu estou falando para você da esperança viva. Veja o que está escrito em Mateus capítulo 28, versículo 6. Ele não está aqui, ressuscitou. Como tinha dito, vinde ver onde ele jazia. Que maravilha! Jesus não está mais aqui. Ele ressuscitou. Ele está vivo. Jesus está vivo. Louvado seja o nome do Senhor. E Jesus está aqui ao meu lado. Está também ao seu lado. Jesus saiu daqui ressurreto e foi para o Monte das Oliveiras. O que aconteceu lá? Eu quero mostrar para você. Venha comigo ao Monte das Oliveiras. Já estou aqui no Monte das Oliveiras, esse lugar extremamente significativo para a história do cristão, para a história da humanidade. Na palavra de Deus, nós encontramos várias citações do que aconteceu aqui nessa montanha. E como nós estamos falando de esperança viva, estamos falando de Esmirna, estamos falando da igreja antes e depois da cruz, eu chamo a sua atenção para uma das profecias que Jesus fez aqui nessa montanha. Lembrando que foi exatamente daqui que Jesus ascendeu aos céus, que Jesus, depois de ressuscitado, voltou para os céus, prometendo voltar. E é justamente aqui nessa região do Monte das Oliveiras que, depois do milênio, vai descer a Cidade Santa e, como diz Zacarias 14, verso 4, ela será estabelecida aqui e esse monte vai virar uma planície. Mas de acordo com Mateus capítulo 24, versículo 3, a primeira parte diz assim: no Monte das Oliveiras achava-se Jesus assentado, quando se aproximaram dele os discípulos em particular e lhe pediram: dize-nos quando sucederão essas coisas e que sinal haverá da tua vinda e da consumação do século. Aí no verso 9 está escrito: e sereis atribulados e vos matarão, e sereis odiados de todas as nações por causa do meu nome. Verso 21 diz assim: porque nesse tempo haverá grande tribulação, como desde o princípio do mundo até agora não tem havido e nem haverá jamais. Verso 22: não tivessem aqueles dias sido abreviados, ninguém seria salvo, mas por causa dos escolhidos, tais dias serão abreviados. O que Jesus profetizou aqui em Mateus 24, no Monte das Oliveiras, tem se cumprido ao longo dos tempos. E um dos momentos em que essa profecia tem também o seu cumprimento é justamente na segunda fase da igreja cristã, conhecida como Esmirna, quando em Apocalipse capítulo 2 fala que a igreja teria uma tribulação de 10 dias e diz: seja fiel até a morte e dar-te-ei a coroa da vida. Ou seja, a profecia de Mateus 24 está ligada com Apocalipse capítulo 2.
E essa ligação mostra exatamente que quando Jesus escreveu a sua carta à igreja em Esmirna, Jesus chamava atenção para esse fato. Jesus está chamando atenção para o momento em que a igreja passaria por uma forte e terrível tribulação. Mas Jesus também diz que assim como ele morreu e ressuscitou, assim a igreja, que seria perseguida, ela também seria triunfante, ela venceria, ela também teria o seu renascimento, ou seja, ela seria fortalecida pela graça de Deus e ela seria finalmente vitoriosa. E essa mensagem é uma mensagem também para a sua vida, para o seu coração. Ou seja, você também pode passar por tribulações, por lutas, por dificuldades e até por perseguições. Mas Jesus disse: seja fiel até a morte e te darei a coroa da vida. Talvez você esteja passando por tribulações, por lutas, por dificuldades. Talvez você esteja passando até por perseguições. Mas não desanime, não se entregue, não desista. Porque assim como Jesus morreu e ressuscitou, há poder no nome dele para ressuscitar você, para transformar você. Você pode recomeçar, você pode iniciar tudo de novo, você pode renascer em Cristo Jesus. O mesmo Jesus que dessa montanha ascendeu aos céus, dessa mesma montanha, ele ressuscitado voltou para o Pai. Ele prometeu voltar e em breve ele voltará. E por isso, há poder no nome de Jesus, há poder nas suas palavras, há poder nas suas promessas. E eu tenho certeza absoluta que em Cristo você será mais que vencedor. E para saber um pouco mais sobre esse assunto, a parte um pouco mais histórica da carta de Jesus a Esmirna, para você saber mais sobre a esperança viva, eu te convido a ir comigo à cidade de Esmirna. Estamos aqui na cidade de Esmirna, uma cidade com mais de 4 milhões de habitantes, uma das mais antigas do mundo. Ela está bem perto aqui do Mediterrâneo, do Mar Egeu. E essa cidade representa a segunda fase da igreja cristã, a qual Jesus enviou uma das sete cartas. Esse lugar se torna muito importante e por isso eu estou aqui, para te falar um pouco sobre essa região, sobre o que aconteceu aqui e daqui, claro, influenciando o mundo cristão. Esse lugar em que eu estou aqui, você pode ver, representa a região mais antiga da cidade. Mas essa é uma cidade moderna. Se você olhar do outro lado, vai ver uma cidade moderna, uma cidade dinâmica, que tem inclusive um nome novo. Na verdade, chama Esmir. Mas Esmirna é o nome que está aqui no livro do Apocalipse. E nós temos uma carta que Jesus mandou para o segundo período da igreja cristã, a carta à igreja em Esmirna, que diz assim, Apocalipse 2, de 8 a 11. Ao anjo da igreja em Esmirna escreve, essas coisas diz o primeiro e o último, que esteve morto e tornou a viver. Conheço a tua tribulação, a tua pobreza, mas tu és rico, e a blasfêmia dos que a si mesmo se declaram judeus e não são, sendo antes sinagoga de Satanás. Não temas as coisas que tens de sofrer. Eis que o diabo está para lançar em prisão alguns dentre vós, para ser dispostos à prova. E tereis tribulação de 10 dias. Sê fiel até a morte e dar-te-ei a coroa da vida. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao vencedor, de nenhum modo sofrerá o dano da segunda morte. Que carta impressionante, não é mesmo? Nessa carta, Jesus começa se apresentando como aquele que esteve morto e tornou a viver. Isso já
declara de início a mensagem de Esmirna, uma cidade que foi destruída e reconstruída várias vezes. Ou seja, esteve morta e tornou a viver. E essa mensagem de estar morto e tornar a viver é uma mensagem que tem tudo a ver com você e comigo também. Quantas vezes a gente tem que recomeçar? Quantas vezes temos que começar tudo de novo, não é verdade? Pois é, essa cidade passou por essa experiência. E a mensagem, que é uma mensagem universal, significa ou está focada e significa o que está no verso 10. Um período da igreja cristã em que a verdade foi perseguida, em que a igreja foi perseguida, em que os cristãos sofreram uma terrível tribulação. E essa tribulação, essa perseguição, foi dirigida por Diocleciano, um dos líderes de Roma, do Império Romano. Foi a pior perseguição do início da igreja cristã. Ou seja, eles colocaram realmente toda a pressão em cima dos cristãos para que estes abandonassem os princípios da Bíblia, para que os cristãos deixassem os princípios doutrinários verdadeiros. Lembre-se que, no período de Éfeso, a igreja manteve a fidelidade. No período de Esmirna, do ano 100 ao ano 323, a igreja continuou mantendo os princípios, mas ser fiel custou caro, e ser fiel até hoje, com certeza, tem que pagar um alto preço. E a igreja, por ser fiel a Deus, ela foi perseguida realmente. Inclusive, uma das pessoas que morreu aqui como mártir foi Policarpo. Policarpo era um dos líderes da igreja cristã nesse lugar. E ele morreu, foi exposto em público, justamente por ser fiel até a morte aos princípios da palavra de Deus. Esses 10 dias que menciona aqui de perseguição representam 10 anos literais, porque um dia profético equivale a um ano. Essa perseguição terminou no ano 313. E quando terminou no ano 313, ficou muito claro de que vale a pena ser fiel. Por isso a palavra de Deus diz: ser fiel até a morte e dar-te-ei a coroa da vida. Ou seja, Deus está chamando pessoas que sejam fiéis, pessoas que estejam dispostas a recomeçar, pessoas que, se cometeram algum erro no passado, não tenham vergonha de se ajoelhar, de confessar seus erros e de recomeçar, de reconstruir a vida, de reconstruir, quem sabe até mesmo o relacionamento, de reconstruir o relacionamento com Deus e, por que não, com as pessoas e com a família. Esmirna representa uma fase de perseguição e martírio, mas é também uma fase de cheiro suave. É também uma fase em que a igreja conseguiu testemunhar, conseguiu se manter firme nos princípios da palavra de Deus. Esta é a mensagem de Deus para você, a mensagem de ser fiel, a mensagem de não ter vergonha de recomeçar, a mensagem de tomar uma decisão para reconstruir. A carta que Jesus mandou para Esmirna e as outras cartas que ele mandou para as 7 fases da igreja tem exatamente esse contexto. Ou seja, Deus sempre teve um povo e sempre manteve sua verdade firme a despeito das tribulações e das perseguições. Hoje é tempo de recomeçar, reconstruir um relacionamento para com Deus e para com o próximo, para com as pessoas. Está disposto a fazer isso? Está disposto a tomar essa decisão? Então eu te convido agora a ir comigo até o Rio Jordão para que você possa ver na prática o que significa ser fiel até a morte para receber a coroa da vida. Como você pode perceber, eu estou aqui no Rio Jordão e vim aqui justamente para falar para você da importância de recomeçar. A cidade de Esmirna
foi destruída e foi reconstruída várias vezes. Jesus morreu e ressuscitou e tornou a viver. Chegou a hora de você tomar essa mesma decisão. Morrer para o pecado, sepultar sua velha vida de pecados nas águas e começar uma vida nova. Esse é o momento de confirmar essa posição, essa postura, essa atitude de fé. E assim, você pode também, assim como Jesus, você pode sepultar sua velha vida e começar uma nova vida. Porque, na verdade, Jesus morreu, foi sepultado e ressuscitou. E é justamente esse o significado do batismo. Então, aqui nas águas do Jordão, eu convido você para tomar uma decisão, para entregar sua vida a Jesus, para recomeçar. Para começar tudo de novo, para deixar a velha vida, para sepultar os pecados e para sair das águas, recomeçar, sair com um coração lavado, uma vida purificada, um coração cheio da graça e do poder de Deus. Você aceita esse convite? Você quer ser batizado? Você quer fazer parte da Igreja Adventista? Então venha com a gente. Tome essa atitude, essa decisão e Deus vai abençoar você grandemente. Vamos fazer uma oração. Querido Pai Celestial, de dentro do Rio Jordão, eu elevo a Ti a minha prece em favor dessa pessoa que tomou uma decisão de nascer de novo, de começar uma nova vida. Eu entrego essa pessoa nas Tuas santas mãos, para que ela seja batizada e possa, assim, receber a bênção do novo nascimento. Em nome de Jesus, amém. Que o Senhor te abençoe. O Senhor faça resplandecer seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê.